Para criar a minha função map, eu vou inserir uma const map que recebe uma função com os parâmetros array e um parâmetro func, porque function é uma palavra reservada da linguagem que eu não posso usar. Como que eu sei que eu preciso receber um array e uma função como parâmetros dessa função map? Observa que aqui na assinatura da invocação da map, eu estou passando um array e estou passando uma função de callback. Dentro da função, qual que é o valor que o map sempre retorna? O map sempre vai retornar um novo array com a mesma quantidade de itens do array original. Então eu vou inserir uma let new array que recebe um novo array vazio e aqui abaixo eu vou retornar o um new array. Se aqui abaixo eu inserir um console.log que recebe a execução da map e salvar, eu vejo que a invocação da minha função map está retornando um novo array vazio. Então agora, se eu passar como primeiro argumento da map um array com os itens 1, 2 e 3, e como segundo argumento eu passar uma função que tem um parâmetro number que retorna number vezes 2, essa invocação da map tem que retornar um novo array com cada um desses números multiplicados por 2. Como que eu vou fazer isso? Obviamente eu não posso usar o map original, mas eu posso iterar por esse array que eu estou recebendo por parâmetro, e para cada item desse array eu vou executar essa função que eu também recebi por parâmetro, e como essa função vai retornar o número multiplicado por 2, eu vou adicionar esse número no new array. Então, para iterar pelo array que eu recebi por parâmetro, eu vou inserir array.forEach, que recebe uma função com o um parâmetro item, que representa os números 1, um, 2 e 3. E dentro da função para adicionar esse item no new array, eu vou inserir new array .push, e como argumento do push, para que new array realmente tenha esses números do array original multiplicados por 2, eu vou invocar a func, que é essa função que eu inseri como segundo argumento, e como ela precisa receber um número como argumento, para retornar esse número multiplicado por 2, aqui no argumento da funk eu vou inserir o item que corresponde a cada item desse rei. Se eu salvar, eu vejo que a invocação da map retornou um novo array com os números do array original multiplicados por 2. Observa que nessa função do forEach eu não preciso das chaves. O que, que vai acontecer aqui? Esse push vai ser executado, vai retornar o length do new array, só que como o forEach sempre retorna Undefined, tanto faz eu invocar o push dentro do bloco da função do forEach ou com um retorno implícito da Arrow Function, como eu estou fazendo aqui. Então, eu prefiro. Deixar em uma linha, porque de qualquer forma o forEach sempre vai retornando a Beleza? Vamos fazer outro teste com a map? Se aqui abaixo eu inseri um console.log que recebe a invocação da map. Que recebe um array com os itens 4, 5 e 6 e, como segundo argumento, recebe uma função que vai multiplicar os números desse array por 10, então parâmetro number e retorna number vezes 10. O esperado é que essa invocação resulte em um novo array com os números 40, 50 e 60. Se eu salvar, eu vejo um novo array com 40, 50 e 60. Roger, eu estou achando esse código ilegível, tem como melhorar ele? Tem e eu posso começar melhorando essa expressão cheia de parênteses. Eu posso, por exemplo, declarar uma constante new item, que recebe essa invocação da funk e referenciar essa const aqui para deixar essa expressão mais legível. Então eu vou inserir os blocos nessa função do foreach acima do push. Eu vou inserir uma const newItem que recebe essa invocação da func e eu vou referenciar a newItem como argumento do push. Se eu quiser, eu posso também desacoplar essa função do foreach e dar um nome para essa ação que ela está fazendo. Isso melhoraria a legibilidade do código. Então, acima do foreach, eu vou inserir uma const add new item to new array, que recebe essa função do argumento do foreach, e eu vou referenciar a add new item to new array como argumento do foreach. Se eu salvar, eu continuo vendo os novos arrays, o refactoring não quebrou meu código, então essa é uma forma de implementar o método map do zero.